dia 22. A bola rola nos estaduais mais disputados do país. Muitas surpresas e os grandes craques fazendo a diferença na hora do clássico regional. Campeonato Paulista Carioca 2012. Muito gol e você na torcida. Dia 22. Futebol 2012. Assista a partir de agora o programa da Igreja Mundial do Poder de Deus. Contar a última. Você gosta de saber sobre celebridades? Casamento, festas, namoros, baladas. Eu também. Hoje, 13h30 da tarde. Muito mais. Eu espero você. Frase continua a mesma, às vezes você recua um ou dois passos atrás. Poxa, mas estou voltando. Não. Lá na frente você caminha vários e vários à frente. Pense nisso, recuar por algum momento para avançar ou caminhar à frente muito mais. Tá bom assim? Pense, é bem legal, hein? Alô, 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 Brasil! Hoje é segunda-feira, hoje é dia 9 de janeiro de 2012. A partir de agora, com o jeito Band de ser, estamos no ar com o primeiro jornal para o Brasil inteiro. Olha a hora, 6h45, horário brasileiro de verão. Que todos tenham uma excelente segunda-feira, se é que já não estão tendo, hein? Aqueles que já acordaram já há muitas horas, que já trabalharam, é que estão trabalhando e que estão todos no Brasil inteiro nos acompanhando. Muito obrigado, ó.